Vamos criar agora a barreira de tiro para o nosso tiro ao colidir ser deletado, destruído no nosso jogo. Com o botão direito, vou criar um objeto 3D, vai ser um cubo. Olha só, já foi preenchido aqui. Beleza? Vou deixar na posição 0, 0, 0. No caso da altura, vou deixar de lado, porque tem que pegar, pode ser aqui, onde a posição dos tiros se encontra. Vamos redimensionar. Vou deixar uma visão de topo. Essa altura tá boa. Crescer só um pouco. Visão de topo. E preencher todo o nosso jogo. Nesse caso, eu vou voltar de novo utilizando o gamer. Só para ver se a gente está preenchendo toda a nossa área da nossa cena do gamer. Se passar, não tem importância não. Beleza. Então já está aqui nosso objeto. Ocupando toda a área, tá vendo? Agora a gente vai voltar, vou deixar essa cena game aqui dentro, essa janela, para facilitar. Voltando aqui, aqui já tá falando que ele tem um Box Collider, que a gente vai precisar desse Box Collider. Ele também tem os efeitos, né, do render que eu comentei lá no início da aula. A gente não vai usar esses efeitos, a gente vai só apagar para ficar transparente, tá bom? Ó, a nave se encontra lá dentro, ó. Vai ficar transparente. A gente não precisa dele mais, esses dois. Então a gente pode removê-lo. Esse aqui também. Mas ficou transparente porque a gente escolheu para ficar transparente. Tem que ficar, senão ficaria branco. Bom, agora a gente vai adicionar um script aqui, para a gente ter a colisão e identificar o tiro. Antes de adicionar, vou marcar aqui trigger para ter a colisão e identificar. Vamos mudar o nome aqui do nosso cubo para ter organização. De barreiras de tiro, que é a barreira do tiro. Tiros, beleza? Já está aqui nossa barreira. Agora eu vou adicionar um script. Adicionar new, já está aqui onde a gente utilizou a última vez. O nome será barreiras de tiro. Vou criar. Deixa aparecer, já vou aqui no Assets, vou definir aqui dentro da pasta Scripts para ter organização. Voltando aqui, já está definido, vou abrir ele. Ele é bem simples, um código bem rápido. Eu vou deletar todos esses elementos e vou utilizar um especial agora, que é um método, né, uma função void, que passa valor vazio. Void é o quê? Significa executar uma função que passa e retorna em um valor utilizável. On trigger vai aparecer aqui, ó. Vou botar ali, tomar on trigger. A gente vai usar o isEt, ok, ó. Apertei enter e já colocou aqui para mim. Botou private, pode deixar também. O que que isso significa? Quando o objeto está saindo do trigger, quando o objeto sair, terá colisão, por isso ele está destruído. E ele já considerou aqui Collider e ele deu um nome. A gente pode colocar outro nome aqui. Vou botar tiros, só para a gente saber, tá? A gente que escolhe o nome aqui. E Collider significa que existe um colisor, que terá um colisor, que irá identificar o que a gente está passando aqui para ser destruído. Então é bem simples. Vou botar Destroy, ó, já tem. Tiros, que a gente definiu ali em cima. Ponto GameObject. A gente vai destruir o GameObject. Olha que simples, bem fácil. Vou salvar, Ctrl S, voltar para Unity, tá carregando, é private, não vai aparecer aqui, só esperar carregar. Pronto, vou apertar play e vou atirar. Olha só, não está destruindo nossos tiros. Deixa eu ver o que está acontecendo aqui na cena. Tá vendo? Nosso objeto se começa na posição 0, que é do GameObject. E o nosso colisor está no topo. Vamos ajustar isso. Lá na nossa nave, vamos considerar que tanto a posição Y como Z é zero. Aconteceu isso porque a gente ajustou o valor máximo e mínimo. E a gente vai definir agora, para dar muito grudado ao cenário, a gente vai descer o cenário, ok? Já estou aqui selecionado. Vou descer um pouco para não ficar tão agarrado. Tá bom aqui. Isso vai fazer diferença na nossa câmera, tá vendo? A gente vai ter que aproximar também.
vou separar aqui pra gente ver até a visualização. Vou mover até aparecer, ó, que apareceu, tá bom? Voltando pra cá. Beleza. Já está na posição aqui, mas falta o colisor. O colisor está na posição também, como a gente colocou lá no topo. Vou abaixá-lo, né? Vou deixar na visão lateral para ver. Aqui. Pronto. Vou tentar de novo apertando play. Atirando. Olha lá, já está destruindo. Tá vendo? Mas o herói ainda está no centro. A gente vai ter que movê-lo. Vou botar de novo aqui no centro. E movê-lo para a posição que a gente deseja. Ok? Apertar play. Pronto. Deixa eu puxar a nossa janela aqui para ver. Já está na posição. Perfeito? A gente tem que ter cuidado com isso. Que às vezes realmente a gente acaba não passando despercebido. Em relação à posição, que é importante. Então a gente já zerou, considerou sua posição inicial. E agora já está tendo também, o nosso tiro está colidindo com a barreira e sendo deletado. Vou salvar essa cena, salvar o projeto também. E aqui já está pronto. Agora vamos para a próxima etapa.